Salve, salve meus amigos, minhas amigas, alunos e alunas Grand Cursos Online. Boa tarde para todos vocês. Sejam bem-vindos à nossa aula de Direito Penal para iniciantes. Nós vamos trabalhar aqui conceitos que vão desmistificar toda a dificuldade que talvez você sinta em relação a Direito Penal, e a gente vai trabalhar aqui ao longo dos próximos minutos, próximas horas, porque a gente vai trabalhar de uma maneira muito séria, uma maneira que você vai que as coisas vão ficar claras para você. E a gente vai trazer esse conteúdo a partir de agora. Para mim é uma grande satisfação estar com todos vocês. Meu nome é Érico Palazzo. Sou delegado de polícia no DF, professor de direito penal e processual penal do Gran Curso Online. E o nosso foco hoje é direito penal, para que você consiga aprender as premissas básicas e não só os básicos. Eu vou mostrar para vocês algumas questões de concurso público, poderia trazer muitas outras, mas que com simples conhecimentos que a gente vai conversar hoje, você já consegue matar muitas questões de concursos públicos. E é nisso que a gente vai trabalhar a partir de hoje. Claro, esse curso de direito penal para iniciantes a depender se vocês quiserem, a gente pode ter talvez mais para frente uma segunda versão, uma continuação da aula, é algo que a gente vai ver mais à frente, mas o foco hoje é que agora a gente vai trabalhar tópicos importantíssimos de direito penal e que você vai entender de uma vez por todas, você vai entender como que funciona o direito penal. Pessoal, vamos lá. O que é o direito penal? Qual é o objeto do direito penal? O direito penal ele existe para punir infrações penais. Tranquilo. O que é uma infração penal? Uma infração penal são condutas descritas em lei que atentam contra, contra bens jurídicos protegidos por esta lei. São condutas descritas em lei que atentam contra bens jurídicos para a vida em sociedade. Érico, bens jurídicos. Como é assim? Tutela, proteção, como é que isso funciona? Vamos lá entender. A vida em sociedade você vai possuir bem jurídicos. O que, é que são bens jurídicos? Bens jurídicos são interesses na vida em sociedade. Por exemplo, eu tenho o bem jurídico da vida. O crime de homicídio. Por que, que existe o crime de homicídio? Porque ele vai coibir a conduta de matar outra pessoa. Para quê? Para proteger o bem jurídico da vida. Se eu quero proteger o bem jurídico patrimonial, é um bem jurídico, o bem patrimonial, com certeza. Então eu tenho vários crimes que vão proteger o bem jurídico patrimonial: furto, roubo, apropriação indebita, estelionato. A administração pública, o Estado, ele vai ter um bem jurídico para ser protegido? Com certeza. Por isso que a gente vai ter os crimes contra a administração pública: peculato, desacato, resistência. Corrupção passiva, corrupção ativa. Eu posso falar do bem jurídico da fé pública, a confiança que a gente deposita no Estado e nas relações interpessoais. E aí a gente vai ter o crime, por exemplo, de moeda falsa. Falsificação de moeda configura o crime do artigo 289 do Código Penal. Então, bens jurídicos são bens de interesse das pessoas e da vida em sociedade. E os bens jurídicos mais importantes, mais relevantes para a vida em sociedade. O direito penal protege. Pessoal, vamos lá, vamos entender uma coisa. O direito penal, ele vai proteger, tutelar todos os bens jurídicos da vida em sociedade? Não. O direito penal, ele elege aqueles bens jurídicos mais importantes para serem protegidos. Por que, que o direito penal faz isso? O direito penal é um direito muito prejudicial, muito gravoso para as pessoas se você incorre numa infração penal você vai sofrer uma consequência penal uma consequência criminal que é a conhecida sanção penal se você pratica uma infração penal você sofre uma sanção penal e essa sanção penal muitas vezes não todas mas muitas vezes vai importar na privação da sua liberdade então veja que é uma consequência muito grave para quem pratica uma infração penal então o direito penal ele diz o seguinte olha ao invés de a gente se preocupar com todos os bens jurídicos da vida em sociedade, vamos nos preocupar apenas com aqueles bens jurídicos mais importantes para a vida em sociedade. Deixa que os outros ramos do direito se preocupem com outros ilícitos. Então, se eu pego aqui um mundo, pego, imagina um círculo, e nesse círculo eu tenho ilícitos de todas as ordens. Eu tenho ilícitos penais, eu tenho ilícitos administrativos, eu tenho ilícitos. Só pegar aqui o material, inclusive o material está disponível para vocês aí, tá pessoal? Eu tenho ilícitos administrativos, eu tenho ilícitos civis, eu tenho ilícitos tributários. Deixa eu te fazer uma pergunta. Você já praticou algum ilícito? Você já praticou algum ilícito? Aí você vai falar: Não, Érico, de forma alguma. Como assim eu praticar ilícito? Você é uma pessoa que faz as coisas corretas no meu dia a dia. Por acaso você já furou o sinal vermelho às duas da madrugada? Por acaso você já dirigiu com a velocidade acima da via? Se você já fez isso, então eu te digo, você praticou um ilícito. Você praticou uma infração. Agora, essa infração que você praticou vai ser punida pelo direito penal? Não. Por quê? Porque o direito penal fala, olha, furar o sinal vermelho, as duas da madrugada ou então andar com a velocidade acima da via, apesar de ser um ilícito, é um ilícito que o direito penal não tem que se preocupar. Porque o direito penal vai se preocupar com aqueles bens jurídicos mais relevantes para a vida em sociedade. Então, quando a gente fala disso, a gente está tratando a respeito do princípio da intervenção mínima, que é um princípio importantíssimo para o direito penal. Calma aí que deu algum problema aqui. Pronto. O princípio da intervenção mínima, a quem se dirige? Ele se dirige ao Estado. Ei, Estado, você exerce o direito penal, você exerce o seu direito de punir, mas Estado não é para o direito penal É tentar se inserir em todos os tipos de ilícitos. Direito penal, você deve intervir minimamente nas relações da sociedade. Você só vai intervir naqueles bens jurídicos mais relevantes para a vida em sociedade. Então, olha só, olha só como é que fica isso daqui. Lembra que eu falei do círculo? Para você imaginar o círculo, você pega aqui um círculo. Dentro desse círculo, eu tenho os ilícitos. Tá bom? E dentro desses ilícitos, eu vou ter ilícitos civis, eu vou ter ilícitos administrativos, eu vou ter ilícitos de trânsito, eu votei ilícitos tributários, eu votei ilícitos econômicos, financeiros, eu votei ilícitos, é... às vezes mesmo constitucionais e assim por diante. E eu tenho aqui uma parcela desses ilícitos que são os considerados ilícitos penais. Agora, se eu fosse desenhar isso daqui melhor, eu poderia dizer, sabe o quê? Que na verdade o direito penal, ele funciona assim, ó. Sabe por quê? Porque eventualmente eu posso ter um ilícito administrativo que também é um ilícito penal. Eu posso ter um ilícito civil que também é um ilícito penal. Eu posso ter um ilícito tributário que também é um ilícito penal. Então, em algumas situações, a gente vai ter uma zona de convergência. Eu posso falar, por exemplo, do crime de abuso de autoridade. O abuso de autoridade, ele configura um ilícito civil, um ilícito administrativo e um ilícito penal. Claro, o direito penal vai se preocupar aqui com a punição dentro da esfera do direito penal. Mas o que eu quero que vocês entendam com esse gráfico bonito que eu fiz aqui, é que o direito penal, ele vai, portanto, se preocupar com apenas uma parcela dos ilícitos. E o que, que isso significa? Significa que o direito penal ele vai ter o chamado caráter fragmentário ou princípio da fragmentariedade. Então, quando você vê isso, princípio da fragmentariedade significa que o direito penal se preocupa apenas com um pedaço dos ilícitos que ocorrem na vida em sociedade. Por que isso é importante? Porque o princípio da fragmentariedade é uma decorrência do princípio da intervenção mínima. Veja, que a gente estava falando aqui da intervenção mínima, o princípio da fragmentariedade é uma decorrência do princípio da intervenção mínima. E existe um outro princípio que vai ser também uma decorrência do princípio da intervenção mínima, que é o princípio da subsidiariedade. E o que é o princípio da subsidiariedade? Veja, lembra que eu falei que o direito penal é o ramo do direito que mais gera um gravame para aquela pessoa que pratica uma infração, que vai trazer uma consequência muito grave para quem pratica uma infração? Então, o princípio da subsidiariedade vai dizer o seguinte, olha, como o direito penal, ele é muito grave para quem comete uma infração, a gente só vai se valer do direito penal se outro ramo do direito não for suficiente para coibir uma conduta Olha, vamos tentar coibir os ilícitos usando o direito civil, o direito tributário, o direito administrativo. Se por acaso algum deles não der certo, aí sim, a gente vai usar o direito penal. Então, o direito penal, ele vai ser subsidiário em relação aos demais ramos do direito. Eu só vou aplicar o direito penal para coibir aquelas condutas mais gravosas para a vida em sociedade. E aquelas condutas Cujos demais ramos do direito não foram capazes de coibir. E aí eu preciso me valer do direito penal. Beleza, galera? Então, o princípio da intervenção mínima vai se subdividir nos princípios da fragmentariedade e da subsidiariedade. Olha só, se eu pego aqui uma questão: olha, questão do Senado Federal, policial-legislativo federal. O direito penal busca primordialmente a proteção de algo selecionado pelo legislador, dentro de um critério político somente merecendo sua proteção aqueles bens mais importantes. Sempre na ideia de que a intervenção desse ramo do direito se justifica apenas quando outro ramo não se mostrar suficiente. Então, olha, o direito penal vai proteger apenas aqueles bens mais importantes, apenas uma parcela, olha que a fragmentariedade. Sempre na ideia de que a intervenção desse ramo do direito se justifica apenas quando outro não se mostrar suficiente. Olha aqui a subsidiariedade. Qual dos princípios abaixo melhor fundamenta o texto acima no seu ponto fulcral? Proporcionalidade, legalidade, adequação social, intervenção mínima ou lesividade? E aí, galera? Qual desses princípios? O que, que a gente acabou de falar? Princípio da intervenção mínima. É exatamente, o texto está se referindo exatamente ao princípio da intervenção mínima. O texto trouxe as duas decorrências do princípio da intervenção mínima. Direito penal, intervenha minimamente na vida, na sociedade, porque você é muito prejudicial. E isso é o que deve pautar o direito penal: somente coibir a conduta praticada contra os bens jurídicos mais relevantes. Para a vida em sociedade. Lembra que eu falei do conceito de infração penal? Infração penal são condutas coibidas pelo direito penal por meio de uma sanção penal. Calma, que a gente vai chegar no conceito de infração penal, que é extremamente relevante aqui para a gente. Olha aqui outra questão, rapidinho. Segundo o princípio da intervenção mínima, o direito penal somente deverá cuidar da proteção dos bens mais relevantes e imprescindíveis à vida social. E aí, galera, certo ou errado? Segundo o princípio da intervenção mínima, o direito penal somente deverá cuidar da proteção dos bens mais relevantes e imprescindíveis à vida social. Isso está certo ou errado? Claro que isso está correto. Claro que isso está correto, pessoal. Veja como que funciona. Veja como as coisas são simples. A gente conversando, a gente entendendo o direito penal e apresentando as questões como caem na prova. Tá vendo aqui esses princípios? Eu não vou falar de todos eles não, mas eu quero falar com vocês do princípio da adequação social, que é um outro princípio extremamente relevante, extremamente importante para o direito penal. Sabe o que vai falar o princípio da adequação social? Deixa eu perguntar uma coisa para vocês. Você provavelmente, moças, mulheres, vocês devem ter a orelha furada. né? Alguns homens também. Eu no passado tinha a orelha furada. né? Depois tirei, acabou a moda e aí fechou o buraco. Mas vamos lá, pegar a minha situação. Eu, quando eu tinha 16 anos de idade, eu fui a uma farmácia e pedi para furarem a minha orelha. E furaram, furaram a minha orelha. Veja só, quando furam a sua orelha, quando fazem um piercing, uma tatuagem, você concorda comigo que está gerando uma lesão corporal em você? Você está sofrendo uma lesão corporal. Alguém te furou, isso é uma lesão corporal. Agora, essa pessoa que praticou uma lesão corporal contra você, ela vai responder. Pelo crime de lesão corporal? Você já viu alguém responder pelo crime de lesão corporal porque fez uma tatuagem, porque fez um piercing em uma pessoa? Não. E por que ela não vai responder pelo crime? Em que pese ela ter praticado uma lesão corporal? Por conta do princípio da adequação social. Ou seja, essa conduta é socialmente adequada, é socialmente aceita. Um outro exemplo clássico: pega. Os, os filhos dos judeus, os meninos, filhos dos judeus, eles realizam a, a circuncisão, né? Cortam o prepúcio, fazem a circuncisão. Você já viu o judeu sendo responsabilizado por lesão corporal por ter cortado o prepúcio do próprio filho? Não. Por que não? Porque é uma conduta socialmente adequada. O que, que significa ser socialmente adequada? É uma conduta socialmente aceita. É aceita pela sociedade. Então, se aquela conduta é socialmente adequada, é socialmente aceita, não pode o direito penal querer punir, ainda que haja previsão legal. Porque o artigo 129 do Código Penal fala: olha, se alguém praticar uma lesão corporal contra outra pessoa, vai responder pelo crime de lesão corporal. E quando a lesão corporal é praticada, por que, que nesses casos a pessoa não responde pela lesão corporal? Simplesmente porque é uma conduta socialmente aceita socialmente adequada, beleza? Então, princípio da adequação social. Muito bem, vamos em frente. Eu quero trazer para vocês aqui o conceito de infração penal, né? Eu tinha, eu, eu falei para vocês o conceito de infração penal, mas está aí no material. O que é uma infração penal? São condutas contrárias ao ordenamento jurídico e puníveis pelo direito penal, conforme estabelecido em lei. Presta atenção. Quando eu falo conduta o que é uma conduta? Conduta é um comportamento humano voluntário. Pega isso por hora, é o que importa pra gente agora. Uma conduta é um comportamento humano voluntário. Se por, por acaso um animal pode praticar uma conduta, não. Um animal pode praticar uma infração penal, não. Não pode. Não pode. É... Uma, uma pessoa jurídica pode praticar uma conduta? Pessoal, cuidado. Eu não acabei de falar que a conduta é um comportamento humano voluntário? Sim, é um comportamento humano voluntário. Então, para praticar infração penal, precisa ser um ser humano. Entretanto, mais recentemente na história do direito penal, começou a vislumbrar a possibilidade das pessoas jurídicas praticarem crimes. Só que para que uma pessoa jurídica pratique crime, eu preciso de uma previsão na Constituição Federal. A nossa Constituição Federal de 1988, ela prevê que pessoas jurídicas podem praticar crimes ambientais. Então, hoje, no direito penal brasileiro, só existe uma espécie de crime que pessoas jurídicas podem praticar: crimes ambientais. Érico, e crimes econômicos e financeiros. A Constituição Federal, ela até previu que pessoas jurídicas podem praticar crimes econômicos e financeiros, mas não tem uma legislação abaixo da Constituição prevendo como que essa pessoa jurídica praticaria ou quais crimes essa pessoa jurídica poderia praticar, crimes econômicos e crimes financeiros. Veja, isso aqui já é uma, uma, uma questão de direito como um todo. Quando eu tenho uma previsão de dire... é, na Constituição Federal, eu preciso de uma legislação infraconstitucional, abaixo da Constituição, para regulamentar aquele dispositivo da Constituição Federal. Quando a Constituição Federal falou, olha, pessoas jurídicas podem praticar crimes ambientais, aquilo era suficiente para punir pessoas jurídicas por crimes ambientais? Não. Eu precisava de uma lei para regulamentar aquele dispositivo da Constituição Federal. E surgiu a Lei 9.605, falando que pessoas jurídicas podem praticar crimes ambientais, como que elas serão punidas e assim por diante. E quando a Constituição Federal previu que pessoas jurídicas podem praticar crimes econômicos e financeiros, não temos pelo menos ainda uma legislação regulamentando aquele dispositivo constitucional. Então, hoje no Brasil, uma pessoa jurídica pode praticar crime, somente um crime. Somente um crime, crimes ambientais. Beleza? Então, olha, quando eu falei conduta, pensa nisso, conduta é um comportamento humano voluntário. Mas aí você faz uma vírgulazinha, faz uma ressalva mas tem a pessoa jurídica em crimes ambientais que podem praticar também essa espécie de delito. Beleza? Tranquilo. Quando a gente fala de quem pode praticar crimes, a gente está falando do sujeito ativo. Então, essa expressão aqui, olha. Calma aí. Sujeito ativo. Se refere ao agente. que pratica a conduta. Então, o sujeito ativo de um crime, o sujeito ativo de uma infração penal, é quem pratica o delito. Sujeito ativo. Ele é o sujeito ativo daquele homicídio, ele é quem praticou o homicídio. E a vítima do homicídio, como que ela é denominada? O a gente pode chamar de vítima pode. A gente usa a denominação vítima, ofendido no direito penal e no direito processual penal. Mas qual que é o termo mais adequado para vítima no direito penal e no direito processual penal? Sujeito passivo. Então olha, sujeito ativo é quem pratica a infração penal. Sujeito passivo é quem sofre. a infração penal. Beleza, professor. A gente já entendeu então sujeito ativo, né, pessoal? Sujeito ativo vai ter que ser um ser humano ou eventualmente pode ser uma uma pessoa jurídica no que concerne a crimes ambientais. Qualquer ser humano pode ser sujeito ativo? Não. Por que não? Porque menores de 18 anos não podem responder por crimes menores de 18 anos não podem ser sujeito ativo de crime. Por que não? Porque eles são considerados inimputáveis. Então, somente pode ser sujeito ativo de um crime aquele que pratica uma conduta criminosa e que é maior de 18 anos. Se o indivíduo é menor de 18 anos, pessoal, direito a gente fala muito de exceções, mas no que concerne à inimputabilidade pela menoridade penal, não há exceções. Não há Exceções. O menor de 18 anos sempre será inimputável. O menor de 18 anos não pode ser sujeito a ativo de uma infração penal. O menor de 18 anos, ainda que ele seja emancipado lá na esfera civil, ainda que ele seja casado, ainda que ele curse faculdade, ainda que ele provenha da sua própria subsistência, ainda que ele pratique um crime hediondo, não importa, pode. Colocar aí a exceção que você tentar achar, que não vai ter exceção. O menor de 18 anos sempre é inimputável, ele não será sujeito ativo de crimes. Ah, Érico, mas eu vi um menor de 18 anos que praticou um homicídio e está preso. Calma. Esse menor de 18 anos, ele não praticou homicídio. Ele praticou ato infracional, eles não praticam infração penal, eles praticam um ato infracional análogo ao homicídio. E ele não vai ser preso, ele vai ser internado. E ele pode ser internado pelo prazo máximo de três anos. Então, que fique claro: o menor de 18 anos não pode ser sujeito ativo de infrações penais. Eles praticam, eles podem vir a praticar atos infracionais análogos a crime. E eles não podem ser presos. Eu não posso impor uma pena, uma sanção penal ao menor de 18 anos. Ele vai sofrer, ele vai, vai ser incidido sobre ele uma medida socioeducativa, sendo a mais grave dessas medidas socioeducativas a internação, tá bom? E isso já é um tema do estatuto da criança e do adolescente. No direito penal, mesmo a gente não vai focar no menor de idade. O menor de idade vai ser estudado no estatuto da criança e do adolescente. Beleza? Já sabemos quem é o sujeito ativo. Vamos para o sujeito passivo. O sujeito passivo é quem sofre a infração penal. Até aí, tudo bem. Mas eu pergunto para vocês agora: quem pode ser sujeito passivo de crime? Será que a, o ser humano pode ser sujeito passivo? Óbvio, né? João matou a Maria. Maria é o sujeito passivo. Ela morreu. É, João assaltou o Caio. Levou os bens patrimoniais do Caio. Bem, o Caio perdeu seus bens patrimoniais diante desse roubo. O Caio vai ser o sujeito passivo. Beleza, então pessoas é, é, físicas, claro que podem ser sujeito passivo de delitos. Ok. Então, ó, pessoa física, não há qualquer dúvida. Beleza? Mas agora eu tenho uma outra pergunta para vocês. Pessoa jurídica pode ser sujeito passivo de crime? De infração penal? Eu posso ter uma pessoa jurídica como sujeito passivo de uma infração penal, sim ou não? E fiquem à vontade para interagir aqui no chat, tá, galera? Aula ao vivo é assim. Eu tô acompanhando aqui o chat. Inclusive, se tiverem dúvidas, mande aí que a gente vai conversando, beleza? É, eu até esqueci de dar boa tarde aqui para vocês, falar e dar um abraço para vocês. Mas estamos junto aí, ó: Lorena, Jana, Joana, Suzane, Camila. É... Matheus, Guilherme, o Lucas, André, sejam todos bem-vindos aí, galera. Vamos junto, vamos junto. Olha só, pessoa jurídica pode ser sujeito passivo de crime? Pode. Ah, Érico, somente em crimes ambientais? Não, galera, não tem como a pessoa jurídica ser sujeito passivo em crimes ambientais. Crimes ambientais é uma outra esfera de crimes que eu já vou falar pra vocês quem é o sujeito passivo. Segura, segura. Pessoa jurídica pode ser sujeito passivo de crime? Imagina a seguinte situação. É. Eu entro num banco e assalto o banco. Viro para o gerente do banco e falo, gerente, abra o cofre. O gerente abre o cofre e eu pego um milhão de reais naquele banco. Quem que é o sujeito passivo? Quem que é a vítima desse crime, pessoal? É claro que o gerente que sofreu ali a intimidação, que sofreu a ameaça, ele vai ser um sujeito passivo desse delito. Mas quem foi que perdeu o patrimônio? Quem que é o sujeito passivo primordial no que concerne a questão patrimonial? É o banco, que é uma pessoa jurídica. Se eu pratico um estelionato contra uma pessoa jurídica, é possível? Claro que é possível. Então, veja, as pessoas jurídicas, elas podem ser sujeito passivo de crime. E a gente fala isso de maneira ampla, de muitos crimes. A pessoa jurídica, ela não vai poder ser sujeito passivo... De crimes que são incompatíveis com a sua realidade. Por exemplo, homicídio. Tem como uma pessoa jurídica ser sujeito passivo de um homicídio? Não, você não tem como matar uma pessoa jurídica. Mas todos os demais crimes que sejam compatíveis com bens jurídicos de uma pessoa jurídica, é possível. Por que eu não posso ter homicídio de uma pessoa jurídica? Porque ela não tem o bem jurídico da vida para ser protegido. Mas a pessoa jurídica tem o bem jurídico patrimonial. Então qualquer crime patrimonial, em regra, em tese, pode ser praticado contra uma pessoa jurídica. E aí a gente tem uma polêmica muito grande, pessoal, em relação aos crimes contra a honra. Você sabe quais são os crimes contra a honra? Os crimes contra a honra. Deixa eu pegar aqui. Ó, os crimes contra a honra. O que, que é a honra, pessoal? A honra? É um bem jurídico. A honra é um bem jurídico. É um interesse da pessoa que é protegido pelo direito penal. Então a honra é um bem jurídico. Essa honra ela é protegida por meio de três crimes. São três crimes que protegem a honra: a calúnia, a difamação e a injúria. Você já deve ter ouvido muito falar sobre esses três crimes. É né? toda hora. Falam aí na televisão, na mídia, e muitas vezes usam esses três delitos de maneira completamente equivocada. A calúnia. Está no artigo 138 do Código Penal. A difamação. Está no artigo 139 do Código Penal. E a injúria. Está no artigo 140 do Código Penal. Qual que é a diferença entre uma e outra? Como é que funciona a calúnia, a difamação e a injúria? É bem simples. A calúnia é quando um agente imputa um fato falsamente um fato definido como crime a uma determinada pessoa. Para que haja o crime de calúnia, eu preciso de três pessoas. Eu preciso do sujeito ativo, eu preciso do sujeito passivo e eu preciso de um terceiro que é quem vai receber quem vai tomar conhecimento da calúnia praticada. Então, se eu viro para um terceiro e falo o fulano, é... eu viro para a Maria e falo, Maria, o João, ele furtou uma bicicleta aqui na rua. Né? Maria, é minha... Maria é minha vizinha, o João também. Eu falo, Maria, o nosso vizinho o João furtou a bicicleta daquele nosso outro vizinho. Aquela bicicleta que sumiu, quem furtou foi o João. Mas veja, eu sei que o João não furtou coisa alguma. Eu estou imputando falsamente a João um fato definido como crime. Eu estou praticando a calúnia. Mas para que tenha calúnia, eu preciso dessas três pessoas. Por que, que eu preciso dessas três pessoas? Porque a calúnia ofende a honra objetiva. O que, que é isso, Érico? A honra objetiva. A honra: nós temos duas formas de honra. Honra objetiva e honra subjetiva. Érico, aí já complica. Não, não complica. A honra objetiva é a reputação da pessoa, é como a sociedade enxerga aquela pessoa. Então, se a calúnia atinge a honra objetiva, significa que eu estou caluniando sobre uma pessoa para alguém. E é por isso que o crime de calúnia, ele está consumado, ele se consuma quando um terceiro toma conhecimento da calúnia. Lembra que eu falei que para ter calúnia precisa de pelo menos três pessoas? O sujeito ativo, o sujeito passivo e a terceira pessoa para quem eu vou contar a calúnia? Então quando alguém vira na internet e te xinga e fala não sei o que e você fala você está me caluniando, não é verdade. Não é, cal... não é verdade, isso não vai ser uma calúnia. Uma calúnia é quando alguém imputa falsamente a você um fato definido como crime. Vira para um terceiro e fala que você praticou um determinado delito. Isso é calúnia. E por que, que vai ofender a honra objetiva? Porque olha que a sua reputação na sociedade sendo ofendida. Beleza. Érico, o que, que vai ser a difamação? A difamação é muito parecida com a calúnia. Mas não há imputação de um fato definido como crime. Há imputação de um fato ofensivo à sua reputação. E veja que a calúnia tem que ser uma imputação falsa. Eu sei que você não praticou aquele crime e eu imputo a você falsamente um fato definido como crime. Na difamação, não. Na difamação, eu simplesmente imputo um fato ofensivo à sua reputação. Pode ser, inclusive, um fato verdadeiro. Sabia disso? Que a difamação não precisa ser mentira, não? A difamação pode ser um fato verdadeiro, mas que se for ofensivo à sua reputação, eu não posso propagar a terceiros aquele fato. Em outras palavras, pessoal, o direito penal pune a fofoca. A difamação nada mais é do que uma fofoca que ofende a honra objetiva da pessoa. E se for verdade ou mentira, mas, mas se for um fato ofensivo à reputação da pessoa, é uma difamação. Eu gosto do exemplo, vamos pegar de novo ali a vizinhança, né? Essa vizinhança aí gosta da fofoca. Sou Estou na minha casa e percebo que na casa da minha vizinha, todo dia às três da tarde, aparece um homem lá, entra na casa dela, cada dia um homem diferente. Tá bom? Veja, é um fato que está acontecendo, é um fato verdadeiro. Eu vou para terceiros, procuro terceiros, outros vizinhos e falo: olha, a Maria, todo dia tem um cara diferente na casa dela. Todo dia chega um cara diferente lá na casa dela às três da tarde. O que ela está fazendo lá? Eu acho que ela está fazendo isso, está fazendo aquilo. Reparem, eu estou imputando um fato falso à Maria? Não, eu estou imputando um fato verdadeiro. Mas é um fato ofensivo à reputação dela. Eu estou ofendendo a honra objetiva da Maria. A forma como a sociedade, a reputação dela perante a sociedade está ficando manchada, maculada. Então eu estou praticando difamação. Ainda que seja um fato verdadeiro. Na difamação, eu também preciso das três pessoas: o sujeito ativo, o sujeito passivo e o terceiro para quem eu conto a difamação. Então, olha, difamação também atinge a honra objetiva. E a difamação, Érico? O que é a difamação? A difamação, pessoal, é a ofensa proferida contra uma pessoa. É quando você ofende diretamente outra pessoa. Veja que na difamação eu não preciso de três, eu preciso de duas pessoas apenas: o sujeito ativo e o sujeito passivo. É quando eu venho a proferir uma ofensa. Cuidado, porque esses três crimes, eu estou dando exemplos aqui de crimes verbais, mas são crimes de forma livre. É o que é crime de forma livre? É crime que pode ser praticado de qualquer meio. Eu posso praticar uma calúnia por meio de um outdoor, posso. Eu posso praticar a difamação pelo meio verbal, posso. Eu posso praticar uma injúria pelo meio escrito, posso. Então cuidado. Em regra, né? São crimes mais verbais, mas são crimes de forma livre. Então a injúria. É quando você profere uma ofensa a uma outra pessoa. E essa ofensa, ela ataca a honra subjetiva. Então a injúria, ela ataca a honra subjetiva. O que é a honra subjetiva? É a autoestima da pessoa. É como ela se enxerga perante a sociedade. Honra do sujeito. Honra subjetiva. Como ela se vê perante a sociedade. E quando eu venho a proferir xingamentos, eu estou ofendendo a honra subjetiva da vítima. E na injúria, portanto, basta eu injuriar a pessoa, né? é direcionado àquela pessoa. Deixa eu fazer uma pergunta para vocês agora. Me respondam no chat. Eu viro para alguém, eu viro para alguém e falo, é... Você é um ladrão. Você é um ladrão. Isso é calúnia, difamação ou injúria. Isso é calúnia, difamação ou injúria. E aí, galera? Pessoal, tem um terceiro? Não, não tem. Eu estou te ofendendo. Ah, mas você falou que é ladrão. Ladrão é, é crime. Não. Eu não estou te imputando um fato. Falsamente um fato definido como crime, eu estou te ofendendo, isso é injúria. Assim como se eu virar para terceiros e falar, ah, o fulano é corrupto. Ele é corrupto, ele é ladrão. Eu falo isso para terceiros, ah, isso vai ser uma calúnia? Não necessariamente. Porque a calúnia eu tenho que imputar um fato falso. Tem que ser um fato. Não é simplesmente falar ah, fulaninho é ladrão. Falar que fulaninha é ladrão, isso é uma injúria. Pode até configurar uma difamação, se for um fato ofensivo à reputação dele. Agora, se eu falar para um terceiro: "Ah, fulaninha é ladrão", isso não tem como ser calúnia. Porque a calúnia é a imputação de um fato. Veja a diferença. "Fulaninha é ladrão", isso não é calúnia. "Fulaninho furtou a bicicleta do vizinho X", agora eu imputei um fato, e isso é calúnia. Então, muito cuidado, porque a gente vê por aí isso é calúnia, isso é calúnia? Não, isso não necessariamente é calúnia. E olha a importância da gente entender direito penal, até para coisas que acontecem no dia a dia na nossa vida. Você quer ver uma outra circunstância importantíssima que você precisa saber em relação à difamação, à calúnia e à injúria? Se você praticar um crime contra a honra nas redes sociais, a partir de abril deste ano, a sua pena é triplicada. Você vai preso. Porque esses crimes são crimes de menor potencial ofensivo, mas com a pena triplicada, calúnia, difamação, passa a ser crime de, menor, de médio potencial ofensivo. Você pode ser preso, pode ser imposta a prisão em flagrante. Ficou muito sério. De abril para cá, na verdade, foi finalzinho de abril. A partir de maio. A partir de 1 de maio, ali, basicamente, 30 de abril, salvo engano. Se você pratica injúria, calúnia ou difamação por meio das redes sociais, na rede mundial de computadores, a pena é aplicada ao triplo. Olha só o direito penal. Olha o direito penal. Pessoal, vamos lá, vamos analisar o direito penal. Por que, que o direito penal fez isso? O direito penal, ele vai ter um caráter progressivo. O direito penal, ele tem que se adaptar à vida em sociedade. E como assim, Érico? Pessoal, imagina, existe um crime que é o crime de ato obsceno. Crime de ato obsceno, que existe há muito, há décadas existe o crime de ato obsceno. Desde que iniciou o Código Penal, temos lá o crime de ato obsceno. Deixa eu te fazer uma pergunta. Você e hoje, na praia de biquíni, moças que vão à praia de biquíni, é considerado um ato obsceno? Não. E na década de 40, era um ato obsceno? Era. Ou seja... Você, de biquíni à praia em 1940 e bolinhas, você responderia pelo crime de ato obsceno. Hoje você não responde. Por que não? Porque o direito penal evolui com a sociedade, ou pelo menos deveria evoluir, nem sempre acontece. Às vezes é um pouco lento, devagar, mas ele tenta acompanhar as relações sociais. A gente não está falando aqui de bens jurídicos? Tudo que a gente está falando aqui é para entender essa situação do bem jurídico. Os bens jurídicos mudam ao longo dos anos? Claro que mudam. Você quer ver um crime que existia que não existe mais? A propósito, o ato obsceno ainda existe hoje. Mas o que vai ser um ato obsceno hoje? Duas pessoas se beijando na rua é ato obsceno? Claro que não. Alguém pagando o da lele vai ser um ato obsceno? Pode ser, mas muitas vezes não, né? Vai depender de onde ele faz isso e tudo mais. Mas, por exemplo, um sujeito se masturbando na, na parada de ônibus. Isso é um ato obsceno? Com certeza. Ele vai ser punido pelo crime de ato obsceno. Veja como vai mudando isso. Olha só, é... um bem jurídico que, que existia que não existe mais: a fidelidade conjugal. A fidelidade conjugal, ou melhor, a infidelidade conjugal no passado, até 2005, configurava o crime de adultério. Então, se alguém adulterasse, responderia pelo crime de adultério. Esse crime não existe mais. Foi revogado, houve a abolição de crimes. O que é a abolição O crime foi abolido. Não existe mais o crime de adultério. Por que não? Porque a fidelidade conjugal era um bem jurídico relevante para o direito penal e com a evolução da sociedade falou não, o adultério não é um bem jurídico relevante para o direito penal coibir. Não tem uma relevância tal que exige que o direito penal venha coibir. Deixa o adultério ser cuidado. Deixa a infidelidade conjugal é, é, ser cuidada pelo direito civil. Porque o adultério é um ilícito civil. Quando você se casa, você tem, você faz o compromisso da fidelidade conjugal. Então adulterar é um ilícito civil. Mas não é mais um ilícito penal. Olha aqui o caráter fragmentário, olha a subsidiariedade do direito penal. Deixa que agora o direito civil cuida disso. O direito penal não precisa mais se preocupar com infidelidade conjugal. Beleza, galera. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Então, ó, falamos do sujeito passivo, né? Voltamos, voltamos. Ah, sim! Por que eu estava falando de tudo isso? Por conta da pessoa jurídica. Olha só. A pessoa jurídica, olha que interessante. Ela pode ser sujeito passivo de calúnia? Pode. A pessoa jurídica pode ser sujeito passivo de difamação? Pode. A pessoa jurídica pode ser sujeito passivo de injúria? Não. Cuidado! Calúnia e difamação é possível que seja praticada contra uma pessoa jurídica. Teve até uns julgados recentes aí trazendo uma certa polêmica, mas prevalece ainda esse entendimento. Mas uma injúria, você não tem como ofender a honra subjetiva da pessoa jurídica. Ela não tem sentimentos, ela não tem uma autoestima. Mas é possível que você é, ofenda a honra objetiva, a reputação de uma pessoa jurídica. Imputando a ela fato ofensivo à sua reputação? Ou imputando a ela falsamente um fato definido como crime? Uma calúnia? Claro que sim. Ah, aquela pessoa jurídica ali, ela praticou crimes ambientais. Sendo que eu sei que isso é falso. Eu estou manchando, maculando a reputação dessa pessoa jurídica. Eu estou praticando uma calúnia contra essa pessoa jurídica. Beleza? Então. A pessoa jurídica, ela pode ser sujeito passivo de crime em relação àqueles delitos que com ela são compatíveis. Tranquilo até aí, galera? Beleza, professor? Vamos além, vamos além. Animais. Animais podem ser sujeito passivo de crime? Eu posso ter animais como sujeito passivo de crime? Não. Olha é, professor. Mas os crimes contra a fauna? E o crime de maus tratos a animais, que inclusive tem agora uma circunstância é, é, qualificadora, se você pratica maus tratos de cães, gatos, lá na Lei 9.605, Isso não vai configurar. O sujeito passivo não é um animal, não é o um animal quem sofre a conduta? Sim, é o animal quem sofre a conduta. Mas o animal não é sujeito passivo de crimes. Animais nem plantas não podem ser sujeito passivo de delitos. Eles vão ser o objeto material. E aqui agora vamos trazer outro conceito. O que que é o objeto material? O objeto material é aquilo sobre o qual recai a conduta no crime de homicídio, crime de homicídio, qual que é o bem jurídico protegido pela norma penal? A vida. Qual que é o objeto material no crime de homicídio? O corpo da vítima. Pegou a diferença? O bem jurídico é a vida, mas o objeto material, aquilo sobre o qual, sobre o qual recai a conduta, é o corpo da pessoa. Um crime de furto. Qual que é o bem jurídico? O patrimônio. Qual que é o objeto material, aquele objeto que foi furtado? Nos crimes ambientais, qual que é o objeto material? Pode ser uma planta, pode ser a, a, a poluição, o ar que a gente respira, pode ser o animal. E qual que é o bem jurídico protegido? O meio ambiente. Ok, Érico, beleza. Mas agora então os animais não podem, né? Então deixa eu apagar aqui, ó, os animais não podem ser sujeito passivo de crime. Érico, me responda uma coisa então. Quem vai ser o sujeito passivo nesse caso? Já que o animal, OK? O animal é apenas o objeto material. Quem será o sujeito passivo de, por exemplo, um crime que alguém vai lá no Pantanal e mata uma onça pintada? Quem vai ser o sujeito passivo? Galera, não tem um sujeito passivo determinado. O sujeito passivo vai ser a coletividade. Quando alguém vai e mata uma onça pintada lá no Pantanal, todos nós somos sujeito passivo. Mas não precisa ser somente crime ambiental, não. Quer ver um outro crime? Crime de tráfico de drogas. O tráfico de drogas, quem que é o sujeito passivo? A coletividade, todos nós. O crime de porte ilegal de arma de fogo, quem que é o sujeito passivo? sendo que a conduta não é praticada contra ninguém. É um crime contra a paz pública, o objeto o bem jurídico protegido é a paz pública. Mas quem que é o sujeito passivo do crime de porte ilegal de arma de fogo? Nós, a coletividade. E quando eu tiver um crime cujo sujeito passivo for a coletividade, eu vou chamar esse crime de crime vago. É o nome dele, é uma classificação, crimes vagos. São aqueles cujo sujeito passivo não é uma pessoa determinada, mas sim a coletividade como um todo. Crime vago mesmo, tá pessoal? Crime. vago. Tá? Eita. Crime vago. Quando o sujeito passivo é toda a coletividade. Tranquilo? Estamos bem? Tá difícil? Tá tranquilo? Se tiver dúvida, manda aí no chat, a gente vai conversando, beleza? É, deixa eu até ver se tem alguma pergunta, se tem alguma coisa assim, senão a gente já vai tocar o barco. Vamos dar continuidade aqui. Então, beleza. A gente viu o sujeito passivo, os crimes vagos. Toda a coletividade será sujeito passivo desse delito. Beleza, então. Galera, vamos voltar para o nosso conceito de infração penal. Olha só o tanto de coisa que a gente está vendo dentro de infração penal. E tudo isso aqui que eu estou falando com vocês, isso aqui é questão de prova, cada detalhezinho que eu tô falando para vocês. Isso aqui é o que cai na prova, porque eu não tô trazendo questões, mas a gente pode fazer depois um direito penal para iniciantes em questões, vocês vão resolver todas as questões do que eu tô falando para vocês aqui, né? E olha como que quando a gente entende ali o fio da meada, a gente vai seguindo uma sequência lógica, a coisa fica mais clara na nossa cabeça. Né? Porque quando você está no meio de uma questão e você vê uma porcaria de crime vago, você pensa que porcaria é essa? Que sacanagem é essa que o examinador fez comigo colocando um tal de crime vago? O que, que isso tem a ver com o sujeito passivo? Pronto. A gente vai seguindo uma lógica. Beleza? Vamos lá então, galera. Vamos lá. Vem aqui então para o nosso slide. Ó, o que, que é uma infração penal? Condutas contrárias ao ordenamento jurídico e puníveis pelo direito penal, conforme estabelecido em lei. Então, tá bom. Vamos fazer o seguinte. Vamos falar agora. Deixa eu apagar aqui o objeto material. Vamos falar agora, então. É, do princípio da legalidade. Veja, só é uma infração penal se estiver previsto em lei. Olha o que eu trouxe para vocês. Artigo 1 do Código Penal. Bora entrar no Código Penal? Só agora a gente vai entrar no Código Penal. O que que fala o artigo 1 do Código Penal? Não há crime sem lei anterior que o defina. Não há pena sem prévia cominação legal. Quando você lê isso daqui, parece muito simples, né? Ok, não tem crime sem lei anterior que o defina, não apenas sem prévia cominação legal. Mas vamos entender melhor o que, que é, deixa eu pegar aqui, eu vou apagar isso daqui para a gente poder falar agora do princípio da legalidade. Olha só. Aliás, não, o princípio da legalidade, eu acho que eu já trouxe aqui para vocês no material o que eu quero falar do princípio da legalidade. Deixa eu ver, acho que está mais lá para frente. Pronto, pronto, o princípio da legalidade, olha só. Não há crime sem lei anterior que o defina, não há pena sem prévia combinação legal. Ok, tá mais na frente aí no seu material. Quando a gente pega o princípio da legalidade, o princípio da legalidade é tudo isso daqui, tá bom? É tudo isso daqui, é tudo que está no artigo 1. Só que se você olhar o artigo 1 com atenção, você vai ver que o artigo 1 vai trazer mais do que uma informação. Nessa primeira fase, frase aqui, ó: Não há crime sem lei anterior que o defina. Ah, professor, para mim só tem uma informação aí: não há crime sem lei anterior que o defina. Não. Tem duas informações. Tem duas informações. A primeira, não há crime sem lei. A segunda informação, essa lei tem que ser anterior. Viu como é que tem duas informações? Não há crime sem lei. E esta lei tem que ser anterior à prática da conduta criminosa. Então, o princípio da legalidade. De novo, é outro princípio que vai se subdividir em outros dois princípios. Olha como é que fica o princípio da legalidade. Ele vai se dividir em princípio da reserva legal ou da estrita legalidade e princípio da anterioridade. Beleza, Érico, eu acho que aqui não tem muita dificuldade. O princípio da reserva legal ou da estrita legalidade vai dizer que só existe crime se houver previsão em lei. É isso mesmo. A ideia é muito simples, pessoal. Eu não posso, eu Érico Palazzo criar agora um crime e dizer aqui pro meu vizinho, ó, oh, se você praticar essa conduta, se você, se o seu cachorro andar em cima da minha calçada, você vai, vai ser preso. Eu posso fazer isso? Claro que eu não posso fazer isso, porque senão eu permitiria o direito penal permitiria a vingança privada. E o direito penal não permite. Quem é o titular para exercer? O direito de punir é o Estado. Só o Estado pode punir. Então eu preciso de uma lei dizendo o que é crime e o que não é. Agora, qual lei? Porque quando a gente vai lá para o direito constitucional, a gente aprende que tem leis ordinárias, leis complementares, lei delegada, tem medida provisória, tem resoluções. Né? Tem decretos. E tudo isso faz parte do processo legislativo. Todos esses institutos são é, é, institutos legais, previstos na Constituição Federal. Então, quando o artigo 1 fala não há crime sem lei anterior que o defina, que lei é essa? E aí, pessoal, este é isso que vai falar o princípio da reserva legal, ou da estrita legalidade. Somente pode. O direito penal criar crimes ou agravar penas só pode o direito penal prejudicar alguém criar infrações penais por meio de lei em sentido estrito. E o que é lei em sentido estrito? São as leis ordinárias e as leis complementares. Leis ordinárias e leis complementares. Somente Pode haver a criação de crimes ou agravamento de penas, aumento de penas por meio de leis complementares e leis ordinárias. Tá bom, Érico. Lei delegada pode? Não. Não pode haver a criação de um crime por meio de uma lei delegada. Tá bom. Decreto pode? Não. Resolução pode? Não. E o tratado internacional, convenção de direito internacional, pode criar crimes? Também não. Ué, Érico, mas essa Convenção de Direito Internacional ela foi ratificada no Brasil, ela foi internalizada. Ainda assim, ainda que ela preveja um crime, ela não pode, eu não posso aplicar esse crime? Não. A menos que haja uma lei ordinária ou uma lei complementar. Tem uma pequena exceção que são tratados internacionais que versam sobre direitos humanos. Aí há uma certa polêmica, há um entendimento que tratados internacionais que versam sobre direitos humanos eles sim poderiam criar crimes ou agravar penas aqui no Brasil. Tá bom? Mas é uma exceção. Os tratados internacionais, convenções internacionais de maneira geral, não podem criar crimes e agravar penas. E aí agora vem a mais polêmica de todas. E a medida provisória? Porque a medida provisória ela é publicada pelo presidente da República, mas depois ela pode ser convertida em lei. Pode por acaso o presidente da república criar um crime por meio de uma medida provisória? Não. Mas professor, e se por acaso essa medida provisória ela é posteriormente convertida em lei pelo Congresso Nacional? Não estaria satisfeito o princípio da reserva legal da estrita legalidade? Não. E isso despenca em prova, galera. Não é difícil, né? Mas despenca em prova. Olha que conceito simples. A estrita legalidade só pode criar crimes, agravar penas por meio de lei. Medida provisória, ainda que convertida em lei, vai ter um vício na iniciativa. Não pode criar crimes, não pode agravar penas. Aliás, a própria Constituição Federal fala que medidas provisórias não podem versar sobre direito penal. Só que o STF fala que a medida provisória pode versar sobre direito penal se for para beneficiar o réu. Sabe por quê que, o, que o, o STF fala isso? Que medida provisória pode se inversar sobre direito penal se for para beneficiar o réu? Anotem isso. O princípio da reserva legal ou da estrita legalidade, bem como o princípio da anterioridade, o princípio da legalidade como um todo, ele só se aplica a normas incriminadoras ou prejudiciais. O princípio da legalidade não se aplica. há consequências benéficas ao réu. Não se aplica. Então, o STF fala, olha, se a medida provisória for para beneficiar o réu, trouxer um benefício legal, aí tudo bem. Pode medida provisória versar sobre direito penal desde que seja para beneficiar. Se for para beneficiar, Reparem, eu posso ter a analogia. E aí tem um dos pontos muito cobrados em prova. Se eu posso aplicar a analogia no direito penal brasileiro. O que é analogia? É quando tem uma lacuna, o legislador ele não fala expressamente de uma situação e eu simplesmente quero aplicar aquela lei a uma determinada situação que não está prevista expressamente em lei. Pode o direito penal aplicar a analogia? Se for para prejudicar o réu, não pode. Por que não? Por conta do princípio da estrita legalidade ou da reserva legal. Se for para beneficiar o réu, eu posso ter analogia? Posso. Porque a analogia é, é as, as, as normas, as situações que venham a beneficiar o réu não estão limitadas pelo princípio da legalidade. Beleza, galera. Ok. Vamos lá, vamos lá. Tá aqui o material de vocês, tá bom? Então, resumindo o que a gente falou: somente lei ordinária ou lei complementar pode criar crimes ou agravar penas. É vedada a edição de medidas provisórias sobre matéria relativa a direito penal. Lembra daquela ressalva do STF em relação à medida provisória que traga um benefício para o réu? O STF entende que é possível. É... E aqui, ó é inadmissível que lei delegada verse sobre direito penal. Inclusive, isso está previsto na própria Constituição Federal. Muito bem. Olha aqui a pergunta. Olha aqui a pergunta. Para fins de observância do princípio da legalidade penal, o presidente da república está autorizado constitucionalmente a definir condutas criminosas por meio de medida provisória. Certo ou errado, galera? Diga pra mim aí. Certo ou errado? Para fins de observância do princípio da legalidade penal, o presidente da república está autorizado constitucionalmente a definir condutas criminosas por meio de medida provisória. Pode medida provisória criar crimes? Não, galera, não pode. Olha aqui. Isso daqui é o início do direito penal. Calma, calma, foi, voltou. Mas que muita gente cai em questão assim. Olha que a importância de você entender as bases do direito penal. Beleza? Vamos lá. A gente falou do princípio da reserva legal e o princípio da anterioridade. O princípio da anterioridade, ele é ainda mais simples. Ele é ainda mais simples. Olha só. Uma pessoa pratica uma conduta hoje. Amanhã surge uma nova lei que incrimina aquela conduta que foi praticada ontem. Pode esta nova lei punir uma conduta que foi praticada ontem, sendo que ela entrou em vigor hoje? Não. Ela só pode ser aplicável daqui para frente. Princípio da anterioridade. A lei incriminadora, a lei gravosa, a lei prejudicial ao réu deve ser anterior à prática do crime. Então aquela conduta que eu pratiquei ontem não vai ser crime, ainda que seja aquela conduta incriminada. Pega aqui uma situação, por exemplo. Por exemplo, não falei para vocês da injúria, difamação e calúnia praticadas por meio das redes sociais? Vamos supor que você tivesse praticado uma injúria, uma calúnia ou uma difamação em fevereiro de 2021. Tá bom? Há aproximadamente aí um ano. fevereiro de 2021, você praticou uma calúnia, uma difamação ou uma injúria nas redes sociais. A gente pode imputar a você aquela pena multiplicada do triplo? Aquela pena aplicada ao triplo? Não. Por que não? Porque posteriormente surgiu esse parágrafo no, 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 na, na, nos crimes contra a honra, determinando que os crimes contra a honra vão ter a pena aplicada ao triplo caso haja a difamação, injúria ou calúnia praticada na rede mundial dos computadores por meio das redes sociais. Então somente dali para frente, da entrada em vigor para frente, é que a gente vai poder ter a aplicação dessa causa de aumento de pena, desta majorante penal. Tá bom? O que aconteceu antes, ok, era injúria, era difamação, era calúnia. Mas eu não posso aplicar a pena ao triplo somente a partir do dia que entrou em vigor para frente. Na verdade, quem até trouxe esse dispositivo da pena ser aplicada ao triplo, se for praticado crimes contra a honra nas redes sociais, foi o pacote anticrime, que entrou em vigor em janeiro de 2020. Ó, já faz tempo janeiro de 2020. Só que o presidente da República tinha vetado esse, esse dispositivo. E depois, em abril de 2021, muito tempo depois, é né, mais de um ano depois, eu nunca tinha visto um negócio desses, veio o Congresso Nacional e derrubou os vetos do presidente da República. E aí passou é, a entrar em vigor, né? Quando foi promulgado, acho que foi dia 29 de abril de 2021, que foi promulgado os vetos do presidente da República, e aí entrou em vigor esse dispositivo. Beleza? Vamos lá então, galera. Volta, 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 volta. Porque tem mais um ponto que eu quero falar com vocês. Olha só. Volta aqui para essa tela. Eu vou apagar agora esta bagunça que a gente já fez. Vocês já tiraram um print. Vamos falar de outra coisa agora. Vamos falar de outra coisa. Olha só. Infração penal, condutas contrárias ao ordenamento jurídico e puníveis pelo direito penal conforme estabelecido em lei. Ok. Pessoal, infração penal. Eu pergunto para você, o que é uma infração penal? O que é um crime? O que é um delito? E o que é uma contravenção penal? Qual é a diferença entre eles? Vocês veem que às vezes eu falo aqui na aula crime, contravenção, infração penal, delito. Afinal, qual é a diferença entre um e outro? Vocês reparam que o artigo 1 usou o termo crime. Ó. Não há crime sem lei anterior que o defina. E aí, galera? Olha só. A infração penal é um gênero, tá bom? E desse gênero, a gente vai ter duas espécies: o crime e a contravenção penal. E o que é delito, Érico? Delito, pessoal, é um sinônimo de crime. Érico, então calma lá. Infração penal é um gênero. Significa condutas contrárias ao ordenamento jurídico e puníveis pelo direito penal conforme estabelecido em lei. Ok. O que, que vai ser, então, o crime e a contravenção penal? Como que eu diferencio uma da outra? E aí, galera? Pra gente falar sobre isso, eu vou entrar agora em lei penal, que é muito, muito tranquilo. Olha só como é, que é, como é, que é fácil. Lei penal. Norma penal, melhor dizendo. Vai... Lá na parte especial do Código Penal, que começa no artigo 121. Qual o crime? Homicídio, tá bom? Homicídio é o primeiro crime que nós temos no Código Penal. Do artigo 1o até o 120 são disposições gerais. É um monte de coisa, um monte de coisa importante para a gente poder aplicar corretamente as infrações penais. Mas o primeiro crime que a gente tem no direito. no, no Código Penal brasileiro é o artigo 121. O artigo 121, como vocês conhecem, muitos de vocês conhecem, ele vai dizer o seguinte: matar alguém. Matar alguém. E embaixo vai estar escrito assim: pena, reclusão de 6 a 20 anos. Beleza? Isso aqui é uma norma penal. Tá bom? Aliás, existem várias espécies de norma penal. Tem norma penal explicativa, que só explica alguma coisa. A gente está falando aqui de uma norma penal incriminadora. Por quê? Porque é uma norma penal que apresenta um crime. Então, é uma norma penal incriminadora. Beleza. Essa norma penal, ela vai ter uma divisão. Que divisão é essa? A parte de cima, que vai trazer a conduta, a gente vai chamar de preceito. Primário. E a parte de baixo, que traz a pena, a sanção penal,. A gente vai chamar de preceito. Secundário. Pronto. Só isso. Preceito primário é a conduta da norma penal. Preceito secundário. É a sanção penal. Por que, que eu estou explicando isso para vocês? Primeiro, porque é importante. Em segundo lugar, porque a gente está querendo diferenciar crime de contravenção penal. Como é que eu sei o que é crime e como eu sei o que é contravenção penal? Pelo seu preceito secundário. É o preceito secundário que vai dizer para mim se isso é um crime ou uma contravenção. Como assim, Érico? Pessoal, eu olho aqui para o crime de homicídio, eu olho para a norma penal que vai trazer o tipo penal do homicídio e eu falo: isso daqui é um crime. Nossa sério, como é que você sabe disso? Sabe como é que eu sei disso? Porque prevê a pena de reclusão. Então olha só como é que fica. Se por acaso o preceito secundário da norma penal trouxer a pena de reclusão ou de detenção, eu sei que é um crime. Agora, se por acaso o preceito secundário da norma penal trouxer a pena de prisão simples ou isolada ou cumulativamente a pena de multa, a gente vai estar diante de uma contravenção penal. Ah, Érico, mas eu já vi crimes com a pena de multa. Por exemplo, o furto é reclusão de 1 um a 4 anos e multa. Isso é crime ou contravenção? Isso é crime. Por quê? Porque prevê a pena de reclusão. A multa muitas vezes ela vai ser é, aplicada alternativa ou cumulativamente a um crime. Então, se eu tiver a pena de reclusão ou de detenção sozinhas, ou então alternativa ou cumulativamente com a pena de multa, é crime. Pena de reclusão sozinha, pena de detenção sozinha. Pena de detenção e multa, crime. Pena de reclusão ou multa, crime. Para que seja uma contravenção penal, não pode ter no preceito secundário reclusão ou detenção. Tem que ser apenas prisão simples ou apenas multa, ou então prisão simples e multa, prisão simples ou multa. Não pode ter reclusão ou detenção. Você tem reclusão ou detenção, é crime. Érico, qual que é a diferença entre reclusão, detenção e prisão simples? A reclusão, ela pode ser cumprida inicialmente em regime fechado, semiaberto ou aberto. A detenção pode ser cumprida inicialmente em regime semiaberto ou aberto, mas a detenção eventualmente eu poderia ter a regressão de regime para o regime fechado. E a prisão simples, ela é uma prisão sem rigor prepenitenciário que vai ser cumprida em regime semiaberto ou aberto, tá bom? E aí os artigos 33, 34, 35, 36, 37 do Código Penal explicam melhor como é que é cumprido cada uma dessas, dessas penas, tá bom? Assim como regime aberto, regime fechado, o regime semi tá bom? Não é o propósito aqui no direito penal para iniciantes, isso a gente vê mais à frente. Beleza? Ok, então, olha só. Beleza, Érico, já entendi o que é uma contravenção penal e já entendi o que é um crime. Mas, Érico, quem decide o que é uma contravenção penal, quem decide o que é o crime? O legislador, pessoal. O nosso Congresso Nacional. É o Congresso Nacional quem fala, olha, isso aqui é crime, isso aqui é contravenção penal. Mas como que ele faz isso? De acordo com o um preceito secundário da norma penal. Érico, pode o legislador transformar uma contravenção penal em um crime? Claro que pode. Pode transformar um crime em uma contravenção penal? Claro que pode. Basta mudar o preceito secundário. Eu vou te dar dois exemplos de contravenções penais que foram transformadas em crimes. Uma delas, porte legal de arma de fogo, galera, década de 90, lá no início, década de 80 e para trás, porte legal de arma de fogo era uma contravenção penal. No meio, meados da década de 90 é que se tornou um crime. Antes disso, todo mundo portava a arma do Brasil. E aí o legislador falou: não, isso não tá legal. Porte de arma não é bom, não está dando certo se é apenas uma contravenção. Vamos coibir, vamos então trazer, vamos transformar essa contravenção penal em um crime. O que, é que ele fez? Criou uma lei específica para porte legal de arma de fogo, né? para crimes relacionados à arma. Ainda não era o Estatuto do armamento o Estatuto do Desarmamento foi criado somente em 2003, entrou em vigor em 2003, Lei 10.826, mas a época ele criou um crime para uh, o porte legal de arma de fogo. Quer ver uma outra contravenção penal agora, mais recente, em 2018? Importunação sexual. A importunação sexual era uma contravenção penal, galera. E aí o legislador falou: não, isso está errado. E sabe quando que o legislador percebeu isso? Olha o direito penal evoluindo com a sociedade. Lembra a situação, acho que foi em São Paulo, que um sujeito ejaculou numa mulher dentro do ônibus? Ele praticou um ato libidinoso contra ela. E aí muita gente falou: "Ah, isso daí tem que ser estupro". Mas galera, lembra do princípio da legalidade? Eu só posso punir alguém se estiver previsto em lei. O que que o estupro fala? O crime de estupro do artigo 213 do Código Penal. Ele fala que haverá estupro se houver o constrangimento mediante violência ou grave ameaça com a finalidade de praticar conjunção carnal ou outro ato libidinoso. Então, se o agente ameaça a vítima para praticar conjunção carnal com ela, isso é estupro. Se o agente agride a vítima com a finalidade de acariciar suas partes íntimas, isso é estupro. Mas no caso do ônibus, que o agente ejaculou contra a moça, não houve violência. Não houve grave ameaça. Foi um ato libidinoso praticado contra ela. Sem violência e sem grave ameaça. E aí todo mundo querendo falar que isso era estupro, mas como é que eu ia imputar estupro a um agente sendo que ele não praticou a conduta descrita como estupro? O princípio da reserva legal, pessoal. Ele é muito obedecido. Existe uma outra decorrência do princípio da legalidade que é o princípio da taxatividade. Eu só posso aplicar um crime a uma pessoa se a conduta praticada por ela se adequa perfeitamente ao tipo penal, a conduta, ao preceito primário da norma penal. Tem que haver uma adequação perfeita, se não houver uma adequação perfeita, uma subsunção perfeita, eu não posso aplicar aquele tipo penal. E aí veio o legislador em 2018 e falou, não, vamos criar então, ao invés de ser uma, uma mera contravenção penal, isso tem que ser um crime, crime de importunação sexual, artigo 215A do Código Penal, pena de 1 um a 5 anos de reclusão. Olha aqui então como que o que é crime e o que é contravenção é uma questão de valor. E a qualquer momento pode o legislativo transformar um crime em uma contravenção, transformar uma contravenção em um crime. Beleza, galera? Tranquilo? Calma aí, calma aí. Deixa eu apagar aqui a bagunça, porque tem coisa que eu escrevi aqui embaixo nesse, nesse slide. Mas é basicamente o que eu já falei para vocês, ó. Então olha só. O ordenamento jurídico brasileiro adota o sistema dualista ou binário ou dicotômico da infração penal. Nossa, aí que nomes complicados. Não, são nomes que dão a ideia de dois, né? Dualista, dicotômico, binário. Ou seja, dois. A infração penal se divide em duas espécies. Quais são essas espécies? Crime também pode ser delito. E contravenção penal, que também é chamada de crime anão ou delito liliputiano. O que, que acontece às vezes no direito penal, galera? O direito penal, às vezes, ele assusta por conta de algumas nomenclaturas. Tá? O doutrinador, né? os estudiosos de direito penal, eles são pessoas muito é... criativas. E às vezes eles veem alguma situação na vida e eles falam: cara, isso daqui tem relação com alguma coisa no direito penal. E ele escreve um livro para dizer que aquilo que ele viu tem tudo a ver com o Instituto do Direito Penal. Pois bem, teve um bendito é, doutrinador de Direito Penal que assistiu o filme, ou, ou, ou leu o livro, né, Viagens de Gulliver. E no livro Viagens de Gulliver, Gulliver vi, é, vai a uma cidade de Lilliput. E Lilliput tem os lilliputianos, que são é, pessoas bem pequenininhas. Né? Então ele falou: poxa, a contravenção é uma infração penal pequena, menos grave que o crime, viagens de Gulliver, os liliputianos. Então a gente vai falar agora que as contravenções são delitos liliputianos, tá bom? Ou crimes anão, ou simplesmente contravenção penal. Tem outras denominações. Então, assim, a gente tem, um, tem que ter um pouco no direito penal de é, mente aberta para quando chegam essas denominações. E simplesmente dar uma risada, aprender e usar isso na prova quando for necessário. Ok? Vamos lá então, galera. Ó, Crime contra a contravenção penal. Lembra que eu falei para vocês? A distinção? Isso está lá na lei de introdução ao Código Penal. No primeiro artigo. Considera-se crime a infração penal que a lei comina a pena de reclusão ou de detenção. Então, pronto. Crime é o quê? Crime é uma infração penal que a lei comina a pena de reclusão ou de detenção. Quer isoladamente, quer alternativa ou cumulativamente com a pena de multa. E o que é contravenção penal? Contravenção é uma infração penal que a lei combina isoladamente pena de prisão simples ou de multa, ou ambas, alternativa ou cumulativamente. Tranquilo. É o que eu falei com vocês. E quem decide se a conduta ilícita é crime ou contravenção? Trata-se de uma decisão do legislador, o nosso Congresso Nacional. Será uma distinção feita pelo próprio legislador. Uma infração penal que hoje é uma contravenção pode se transformar. Num crime, se assim decidir o legislador, tá bom? E aqui é uma tabelinha, que a gente nem vai entrar muito no mérito dela agora, não, mas é só uma tabelinha com algumas diferenças entre os crimes e as contravenções penais. Um exemplo para vocês: os crimes, eu posso punir a tentativa de crimes, já as contravenções penais, eu não posso punir. Ainda que alguém pratique uma contravenção penal, o fato do agente praticar uma contravenção penal e não alcançar a consumação daquela contravenção penal, ele não pode ser punido. Contravenções penais só são punidas na modalidade consumada, enquanto crimes são punidos na modalidade consumada ou tentada. Beleza? Muito bem. Vamos fazer o seguinte. Vem aqui. Olha só, outra questãozinha aí. Para as contravenções penais, a lei prevê a aplicação isolada ou cumulativa das penas de recusão e detenção? Ó, oh, galera, prova de juiz leigo TJ Mato Grosso. Para as contravenções penais, a lei prevê a aplicação isolada ou cumulativa das penas de recusão e detenção? Não. Recusão e detenção não é para as contravenções penais. São crimes, né? Para as contravenções penais, a lei prevê multa e prisão simples. E aí? Acabou. fazer aquela coisa. É isso, galera. Não tem dificuldade. O que acontece muitas vezes, e eu vou ser bem sincero com vocês, o que acontece no direito penal. Em algumas situações, e eu sei como é que é a vida de concurseiro, que surge uma prova. E o que acontece é que às vezes você não tem tempo para estudar o direito penal. E aí quando chega na prova, você fala, caramba, o direito penal é muito difícil. Você pega as questões de direito penal é muito difícil. Mas se você pega ali e entende o fio da meada em direito penal, você estuda né, a lógica do direito penal é um direito maravilhoso, beleza? Vamos lá, vamos pegar aqui outra questão. Olha só, as contravenções penais podem ser punidas com pena de detenção? Errado. Não prescrevem. Errado, prescrevem. Tem a prescrição sim das contravenções penais. Não são punidas na forma atentada. Pronto constituem meros ilícitos administrativos? Não, contravenções penais são o quê? São infrações penais. As contravenções penais estão inseridas na parte especial do Código Penal. Errado, o Código Penal não traz para a gente contravenções penais. As contravenções penais estão previstas na Lei de Contravenções Penais. E cuidado, não todas. Existem contravenções penais em outras leis esparsadas aí no ordenamento jurídico brasileiro. Tá bom? Então, se a maioria das contravenções penais estão na Lei de Contravenções Penais, é, Decreto-Lei 3688 de 41, mas existem contravenções penais em, outro, em outros diplomas legislativos. Beleza? Vamos lá. Pessoal, a gente tem aí mais alguns minutos. Eu quero trabalhar com vocês é, o crime. Quero trabalhar com vocês o crime. Na verdade, na verdade não. Antes de entrar no crime, eu vou voltar mais um pouco. Eu vou voltar. Só tem mais uma coisa que eu quero conversar com vocês. Cadê o artigo 1 do Código Penal aqui no nosso material? Cadê o artigo 1 Pronto. Eu quero fazer uma pergunta para vocês. A pergunta que eu quero fazer para vocês é a seguinte. Quando o artigo 1 do Código Penal, ele fala não há crime sem lei anterior que o defina. Ele está realmente falando de crime? Ou será que ele está falando da infração penal? Responda para mim aí no chat. O artigo 1 está falando do crime mesmo? Ele quis falar crime? Ou será que o artigo 1 quis falar infração penal? Pessoal. O um artigo 1. Assim como a Constituição Federal, porque a gente vai ver esse mesmo dispositivo lá no artigo 5 da, da Constituição Federal, eles se referiram à infração penal. Então, tanto o crime quanto a contravenção penal não podem existir sem lei anterior que os defina. Beleza? Pega isso. Só que vem para a segunda parte. Vem para a segunda parte. Não há pena. Sem prévia combinação legal. Eu quero falar com vocês aqui um pouco sobre a pena. Pessoal, o que é pena? Cuidado. E o que é sanção penal? Então vamos lá. A sanção penal é um gênero do qual eu tenho o quê? Duas espécies. Quais são as espécies da sanção penal? Uma delas é a pena. Diga para mim, eu quero que vocês me digam, qual que é a outra espécie de sanção penal? Eu tenho duas formas de sanção penal, duas espécies de sanção penal. Uma delas é a pena. E dentro da pena, eu posso ter a pena, eu vou ter três espécies de pena. Eu vou ter pena privativa de liberdade, Eu vou ter a pena restritiva de direitos. E eu vou ter a pena de multa. Dentro da pena privativa de liberdade, eu posso ter aqui a reclusão. E a detenção. Dentro da restritiva de direitos, eu tenho várias espécies. E a pena de multa é ela: é a pena de multa. Beleza. E aí galera, qual que é a outra espécie de sanção penal? Medida de segurança. Tá bom? Então, ó, medida ou medidas de segurança. Érico, para que, que servem essas medidas de segurança? Pessoal, muita atenção. Se você é uma pessoa maior de 18 anos que pratica uma infração penal. Você vai sofrer a incidência de uma pena. Pronto. Beleza? Quem pode sofrer a incidência de uma medida de segurança? O inimputável por doença mental ou desenvolvimento mental incompleto ou retardado. Porque se for o inimputável pela menoridade penal, não sofre medida de segurança, vai sofrer uma medida socioeducativa prevista lá no Estatuto da Criança e do Adolescente. Agora, se você é uma pessoa maior de 18 anos, doente mental, ou que tenha desenvolvimento mental incompleto ou retardado e não entenda o que você faz, não entende o caráter ilícito do fato praticado, e você venha a praticar uma conduta descrita como infração penal, poderá ser imputado a você uma medida de segurança. Então a medida de segurança é aplicável aos inimputáveis por doença mental que não entendem o caráter ilícito do fato praticado. E as medidas de segurança, elas podem ser uma internação, que a pessoa fica internada mesmo em um hospital psiquiátrico, ou tratamento ambulatorial. Opa. Tratamento ambulatorial. OK? a gente não vai entrar aqui agora nesse tempo, que é um tema mais para frente no direito penal, não é um tema que cai em todos os concursos públicos, tá bom? Mas só para você ter essa noção. Que sanção penal é um gênero do qual eu tenho duas espécies: a pena e a medida de segurança. Um ponto importante. Pergunto a você: quando a, o Código Penal fala que "Não há pena sem prévia cominação legal", ele quis falar realmente da pena ou ele quis falar da sanção penal? E agora, galera. Não há pena sem cominação legal. Ou seja, não há pena sem uma previsão legal de que você vai responder por aquela pena, mas será que ele falou isso somente para pena ou o Código Penal ao usar a expressão pena se referiu à sanção penal como um todo? De novo, se refere à sanção penal, tá bom? Então, pena aqui se refere à sanção penal. Um inimputável só pode responder por uma medida de segurança se houver a prévia combinação legal. Beleza, pessoal? Tranquilo até aí? Vamos fazer o seguinte, então, para a gente aproveitar esses nossos últimos minutos dessa nossa aula, vem comigo para a nossa teoria do crime. Tá? Érico, o que é isso? Pessoal, isso daqui é o que há de mais importante no direito penal. Não existe nada mais importante do que você entender essa tabela. E todas as suas decorrências. Isso daqui é um mundo a ser explorado. Tá? É um mundo a ser explorado. Isso daqui é fera demais. Só que é algo que você tem que entender aos poucos. Tem, temos que ir por partes. Lembra que a gente falou muito hoje sobre conduta? Calma aí. Olha aqui a conduta. Olha aqui a conduta. Esses elementos que eu trouxe para vocês são os elementos do crime. O crime, o que é o crime? De acordo com o conceito analítico de crime. Quando eu falo crime aqui, eu estou me referindo à infração penal. Mas eu vou usar o termo crime, que é utilizado na doutrina. O que vai ser o crime? O conceito analítico de crime. Crime é um fato típico, ilícito e culpável. Nossa, Érico, mas aí agora complicou. Não complicou, não. Sabe por quê? Olha aqui a imputabilidade. Você já não ouviu falar dela? Eu já não falei para vocês que o menor, o menor de 18 anos é inimputável? Eu já não falei para vocês que o doente mental, quando ele não tem capacidade de entender o que ele está fazendo direito, ele é inimputável? Então veja, se um doente mental ou se um menor de idade pratica um crime, por que ele não responde pelo crime? Porque ele não tem imputabilidade. E sem imputabilidade, ele não tem culpabilidade. Logo, ele não pode ser responsabilizado por uma infração penal. Vamos supor que você. É... Certo dia, você está você tá chegando na sua casa e uma pessoa chega atrás de você com uma arma de fogo e fala: passa o seu celular. Passa o seu celular. Nesse momento. Você consegue se desvencilhar, né? toma um susto, acaba se desvencilhando do assaltante, pega uma, um canivete, uma faca que estava no seu bolso e dá uma facada, cortando ali a artéria do assaltante, vindo a matá-lo, tá bom? Ele estava te ameaçando com uma arma de fogo, prestes a te matar, e você, numa reação rápida, você acaba matando este assaltante. Você vai responder por crime. Não. Você já ouviu falar do Instituto da Legítima Defesa. Onde que está a legítima defesa aqui? Onde que está a legítima defesa? Repare que você é uma pessoa culpável. Você tem imputabilidade, você tem consciência de que matar uma pessoa é crime. A gente não vai chegar a analisar aqui a exigibilidade de conduta diversa, mas poderia ser exigido que você simplesmente entregasse o aparelho celular ao autor, ao sujeito ativo do crime, ao invés de matá-lo. Mas por que você não responde por crime? Aí eu pergunto a vocês: você praticou uma conduta? Praticou. Qual foi a sua conduta? O que é conduta? Conduta é um comportamento humano voluntário, não é? E aí a gente adota aqui, é um pouco mais aprofundado, mas a gente adota a teoria finalista, que vai falar mais: vai falar que conduta é o comportamento humano voluntário dirigido a um fim. Você praticou um comportamento humano voluntário dirigido a um fim? Sim. Ao pegar a faca e dar a facada no pescoço do assaltante, você praticou um comportamento humano voluntário. Foi você que quis passar a facada, dirigido a um fim. Qual foi o fim? Matar o assaltante que poderia te matar. Então você praticou uma conduta. Essa conduta gerou um resultado? Gerou. Gerou a morte do assaltante. Existe nexo causal entre a conduta e o resultado? Existe. Foi a minha conduta, o meu comportamento humano voluntário que gerou o resultado morte da vítima. Então tem nexo causal. Da vítima não, né? Do assaltante. A conduta que eu pratiquei, se você analisa isoladamente a sua conduta, ela tem tipicidade? Se você analisa a sua conduta, você tem tipicidade, Érico? O que é ter tipicidade? A sua conduta é prevista em lei como uma infração penal? É. Você praticou homicídio, não praticou? É, professor, pratiquei. A minha conduta se adequa à norma do artigo 121. Matar alguém. Eu matei alguém. Então, beleza. Então, veja, a sua conduta gerou resultado morte, tem nexo causal e tem tipicidade. Artigo 121 do Código Penal. Você praticou o fato típico e você é um agente culpável. Mas quando você analisa a antijuridicidade ou ilicitude, você vai perceber que a antijuridicidade, ela possui excludentes. E uma dessas excludentes, olha aqui ela, olha aqui ela, a legítima defesa. Olha aí a legítima defesa. Você praticou um fato típico, mas um fato típico lícito. Um fato típico jurídico, um fato típico que não é contrário ao ordenamento jurídico brasileiro. E, portanto, você não praticou crime. A ilicitude, a antijuridicidade não está preenchida. Então você não praticou crime. Porque você agiu em legítima defesa. Beleza, galera? Olha só. Então, assim, isso foi só um exemplo para a gente ver como funciona. Isso aqui, galera, é um mundo a ser explorado, tá bom? É um mundo a ser explorado. E é legal demais. Agora, quando eu venho aqui para a conduta, vamos falar da conduta ainda, para você ver como que um tópico do direito penal é gigantesco. E quando você entende o fio da meada, você consegue entender todo o resto. Eu quero perguntar para vocês agora quais são as escudentes de conduta. Como assim, Érico? O que. É isso. O que exclui a conduta? Pare e pensa comigo. Conduta é um comportamento humano voluntário dirigido a um fim. O que pode excluir a conduta? Um comportamento humano involuntário. Fala pra mim, da sua cabeça, um comportamento humano involuntário. Um susto. Você tomou um susto, um ato reflexo. É involuntário? É involuntário. Então, se alguém chegar atrás de você e te der um susto, e você, por acaso, estava com uma tesoura na mão, e na hora do susto você dá uma facada no olho da pessoa, uma tesourada no olho da pessoa porque você tomou um susto, você vai responder pelo crime de lesão corporal grave naquela pessoa? Não. Ah, mas eu não vou responder porque eu não tinha culpabilidade? Não, você tinha culpabilidade. Ah, eu não vou responder porque eu estava diante de uma escudente de ilicitude. Não, não tinha nenhuma escudente de ilicitude nesse caso. Por que você não vai responder por crime? porque a sua, o seu comportamento não tem conduta. Érico, mas eu pratiquei uma conduta. Não. De acordo com o direito penal, você não praticou uma conduta. Conduta é um comportamento humano voluntário. Você praticou um comportamento humano involuntário. Então a sua ação não é considerada uma conduta. Para fins de direito penal. A gente não vai ter tempo de falar hoje, mas sabe o que, que tem dentro da conduta? Vocês já ouviram falar do dolo e da culpa? Eles estão aqui. Olha aqui o dolo e a culpa. Você, quando deu a tesourada, você não agiu com dolo para tesourar o olho da pessoa. E você também não teve culpa, você não foi imprudente, negligente ou imperito de forma a gerar esse resultado, lesão corporal naquela pessoa. Você não teve dolo, você não teve culpa. E aqui tem um outro princípio importantíssimo, mas eu vou deixar para falar no nosso segundo encontro aí, se tivermos mais para frente, mas eu acho que a gente vai ter um segundo encontro de direito penal para iniciantes. Que o direito penal só consegue punir alguém se essa pessoa praticar uma conduta com dolo ou culpa. É a responsabilização penal subjetiva, é o princípio da culpabilidade. O direito administrativo, quem já estudou direito administrativo lembra que a administração pública, ela pode ser punida Independentemente de culpa, porque a gente adota a responsabilização objetiva da administração pública no direito penal, não tem responsabilização objetiva. Eu só posso punir alguém no direito penal diante da responsabilidade penal subjetiva, ou seja, se o agente atuar com dolo ou culpa. Então, você que não atuou com dolo ou culpa, não tem conduta. Você que praticou um comportamento humano involuntário, não tem conduta. E aqui, ó, e aí depois fica para depois, ó, dolo, culpa, a gente fala numa próxima oportunidade. O que eu quero trazer para vocês é isso daqui: as causas excludentes de conduta. Então, o que, que vai excluir a conduta? A involuntariedade de um comportamento. Exemplo: caso fortuito e força maior. Exemplo clássico do caso fortuito da força maior: você está andando, vem um vento, te empurra. Tem até uma questão de prova que eu fiz numa aula ontem, eu acho. Alguém te empurra, você esbarra numa pessoa, essa pessoa cai, uma velhinha cai, bate a cabeça e morre. Por que, que a velhinha morreu? A velhinha morreu porque você empurrou ela. Foi um comportamento seu que gerou a morte da velhinha. Você que empurrou a velhinha. Mas vamos lá, por que, que você empurrou a velhinha? Ué, professor, eu empurrei a velhinha porque o vento me empurrou. Você teve um comportamento humano voluntário ao empurrar a velhinha? Não. Foi um comportamento humano involuntário. O vento me empurrou. Em virtude de caso fortuito ou força maior. Uma força da natureza me empurrou. Então, isso exclui a sua conduta. O estado de inconsciência incompleta, se você praticar uma conduta é, em hipnose ou sonambulismo, exclui a sua conduta. Ah, professor, mas é. aí todo mundo vai alegar que praticou um crime sob efeito de hipnose. Pessoal, as coisas não são tão simples assim. E aí tem um outro ponto que eu quero falar com vocês: o direito penal. Claro que existe o direito penal teórico e o direito penal na prática. Tá bom? E quando a gente estuda para concursos públicos, eu lá na minha vida como delegado, você quando for juiz, Ministério Público, policial, é, assessor na justiça. Claro que você vai ver o direito penal na prática, como ele funciona. E posso ser sincero, na prática ele é muito mais simples do que na teoria. Muito mais simples. Só que na teoria, a gente tem que prever todas as hipóteses. E vamos supor que alguém efetivamente esteja numa situação de sonambulismo ou esteja efetivamente numa situação de hipnose. Ela não tem controle sobre o seu comportamento. Então, quando ela pratica uma conduta, ela está praticando comportamentos humanos. Involuntários, não haveria infração penal. Exclui o fato típico, beleza? Movimentos reflexos, já falei com vocês, e a coação física irresistível. Uma pessoa é, mais forte que você te segura e faz você bater em outra pessoa. Foi você que bateu? Não. Assim foi, foi a minha mão que bateu naquela pessoa. Mas eu estava sendo coagido fisicamente de, maneira, de uma maneira irresistível por uma pessoa que é mais forte do que eu. Eu pratiquei conduta? Não. Apesar de eu ter gerado esse resultado, lesão corporal em alguém, eu não vou responder pelo crime de lesão corporal. Quem vai responder? Aquele autor da coação. Ele que vai responder pelo crime de lesão corporal. Porque ele me utilizou como um instrumento para agredir outra pessoa e gerar lesões corporais em outra pessoa. Beleza, galera? Pessoal, por hoje é só. Por hoje é só. É... A gente vai tentar fazer esse projeto uma vez por mês. Tá bom? Uma vez por mês. Ou uma vez a cada 15 dias, não sei exatamente como é que vai funcionar. Essa aula vai ficar salva aqui no YouTube. Tá bom? Essa aula vai ficar aqui disponível para vocês. Vocês podem compartilhar, vocês podem assistir outras vezes. E a gente vai dar continuidade, eu quero dar continuidade a essa aula. Então eu quero ver os outros elementos do crime, tem pontos que eu coloquei para vocês como dolo, culpa, pré -terdolo. enfim, conceitos que são extremamente importantes para que você possa entender o direito penal como um todo. E, eu, e eu, o que eu quero que vocês percebam é que a gente ficou aqui o que? Quase duas horas juntos, e nessas quase duas horas é, eu trouxe para vocês coisas básicas. Mas eu trouxe coisa aprofundada sem você nem perceber. Muita coisa que eu falei para vocês aqui, se você perguntar para um aluno que está estudando direito penal para concurso há, há alguns anos, talvez ele não lembrasse. Se você perguntar para ele, talvez ele não saiba hoje. Então eu trouxe já muita coisa que é aprofundado e que vai ser importante na sua preparação. Se você está aqui assistindo essa aula é porque você sabe que direito penal tem uma importância no seu objetivo, seja o concurso que você está buscando. E o que eu quero mostrar é que o direito penal ele não é uma matéria complicada, difícil pessoal é estatística, difícil é direito empresarial. O direito penal ele não é difícil. Só que o direito penal e aí pra a gente fechar, o direito penal ele vai ser dividido em duas partes. A parte geral do Código Penal, que vai do artigo 1o até o 120, que vai trazer disposições gerais para todos os crimes, e a gente vai ter a parte especial do Código Penal, bem como a legislação específica, né, essas, as leis especiais, que vão trazer os crimes em espécie. E os crimes em espécie é muito tranquilo, é muito fácil, é muito prazeroso de estudar. Por quê? Porque são situações práticas. Exemplos: caramba, homicídio, o furto, o roubo, peculato, corrupção passiva, estupro o crime de explosão, o crime de incêndio e assim por diante. A parte geral do Código Penal é muito mais teórica e por ser mais teórica causa uma repulsa e geralmente a parte geral é que é estudada primeiro. Por que é estudada primeiro? Porque você precisa das premissas da parte geral para poder entender a parte especial melhor. Então a parte geral muitas vezes assusta o candidato, assusta o aluno. Minha sugestão para você Pega do início, entenda os princípios do direito penal e aos poucos você vai evoluindo. Entenda o conceito analítico de crime. Entenda. Eu falei aqui do, do nexo causal, né? Eu falei, ah, se essa conduta gerou o resultado, então tem nexo causal. Cara, simples, né? Só que na hora que você vai estudar o nexo causal, e aí você tem que estudar as teorias teoria, teoria da equivalência dos antecedentes, teoria da causalidade adequada, teoria da imputação objetiva as com causas, com causas absolutamente independentes, com causas relativamente independentes, supervenientes, concomitantes pré-existentes então a coisa pode dar uma complicada por isso que você tem que ir ali pegando né, aos poucos essa compreensão cada tópico desses por mais simples que pareça é um mundo a ser explorado legítima defesa nossa tão simples né não né não, não não. É não. Na, na, na minha matriz de direito penal, acho que são duas ou três aulas de legítima defesa. É uma, esse tempo que a gente ficou aqui é uma hora e meia falando de legítima defesa, galera. Tá bom? E por que isso? Porque os concursos públicos eles têm aprofundado cada vez mais. E a gente tem que estar preparado para isso. Beleza? Galera, dúvida? Alguma pergunta? A Cláudia, direito penal é emoção, né? É bem isso. É emoção, é isso mesmo. Isso, contabilidade, né? Raciocínio lógico que é difícil. Direito penal não é difícil. É prazeroso de estudar. Mas às vezes é difícil a gente pegar do zero no meio da disciplina. Né? O, os nossos editais, eles vêm assim: ah, cai é, imputabilidade. Do nada, tem lá imputabilidade solta no edital. Aí você vai estudar imputabilidade sem nunca ter visto nada do direito penal, você fala: cara, o que, que é isso? Da, do que, que eles estão falando? Mas se você entende que a imputabilidade está dentro da culpabilidade, que é um elemento do crime, e, e você entende as excludentes de imputabilidade, pronto. As coisas ficam mais simples. Beleza, galera? Ó, foi um prazer estar com vocês aqui nesta tarde, né? quase chegando aí à noite. Mais uma vez, a live fica salva. Estou só procurando aqui para ver se tem alguma pergunta. É... Ó, que nem a Joana perguntou. Palazzo, o uso de drogas é crime? Pessoal... O uso de drogas não é crime. <laughs> Essa é uma pergunta, aliás, muito boa, tá? Pra gente fechar, vamos falar dessa pergunta. Usar drogas é crime? Vai até o delegado de polícia e fala, delegado, eu usei droga, eu usei maconha faz uma hora. Eu usei cocaína, delegado. Usei cocaína. O delegado vai te prender? Ele vai poder fazer alguma coisa contra você? Nada. Porque usar drogas não é crime. O que é crime, então? O que é o artigo 28 da Lei 11.343? É o porte para consumo pessoal de drogas. Eu falar usei drogas não é crime. Mas eu falar estou com uma trouxinha de maconha na minha mão para consumo pessoal, isso é crime. Pegou a diferença? O mero uso não é crime. Mas portar droga, ter a substância para consumo pessoal, é crime. Ah, professor, mas quem quer portar, usa. Tudo bem, mas se eu, já, se eu já usei, já consumi a droga, e simplesmente agora falar que eu usei, não tem crime. Mas se eu sou flagrado portando droga para consumo pessoal, aí é crime. E é um crime sui generis. O que, que é sui generis? É um crime bem específico. Por que, que é um crime bem específico? Porque em que pese ser chamado de crime. O seu preceito secundário não vai trazer uma pena de reclusão nem de detenção. Então a doutrina passou a chamar o artigo 28 de um crime despenalizado. É crime, mas ele não traz uma pena. É crime, mas não gera, por exemplo, reincidência, de acordo com o STJ. Beleza? Então, usar droga não é crime. Portar drogas para consumo pessoal é o crime do artigo 28. E lembrando. É um crime despenalizado, ok? Tranquilo. É... <laughs> Veja que essa pergunta está sendo feita por um delegado. Eu vou pesquisar depois aí no chat e ver quem começou essa polêmica no chat, tá? Para ver direitinho. Beleza, galera. Pessoal, grande abraço para todos vocês. Até o nosso próximo encontro em Direito Penal para Iniciantes. Abraço. Tchau, tchau.